E para garantir a participação das delegações estrangeiras na Rio Mais 20, representantes do governo federal se reuniram hoje com a Associação Brasileira da Indústria de Hotéis para negociar uma redução no valor das diárias. Hoje, após mais uma rodada de negociação, Flávio Dino, presidente da Embratur, anunciou um acordo com os hotéis. As diárias terão redução de 25% a 35% e não haverá mais a exigência de pacotes. O acordo vai ser retroativo, ou seja, vai beneficiar inclusive aqueles que já pagaram pela hospedagem. Esse percentual significa que a agência contratada pelo Itamaraty abriu mão de uma parte da sua margem de lucro, os hotéis abriram mão de outro percentual e nós teremos a quebra dos pacotes. Ou seja, o desconto mínimo será de 25% linear no custo da hospedagem dos participantes da conferência. E para aqueles participantes que eventualmente tenham adquirido pacotes e que agora desejem reduzir a sua permanência, informar que ficarão apenas alguns dias, naturalmente isso impactará até 60% nos custos que eles haviam assumido. Flávio Dino anunciou também que uma comissão formada pela Embratur e pelos Ministérios do Turismo e da Justiça vai monitorar o cumprimento do acordo. Quem pagou tarifas mais caras vai receber a devolução da diferença a partir do dia 21 de maio.